o vestido de seda e o vinho. O restaurante tinha aquele brilho sufocante, aquele tipo de luz que faz as taças cintilarem como se estivessem cheias de promessas em vez de álcool. Eu havia escolhido o vestido de seda azul marinho, porque ele ainda olhava para mim daquela maneira quando eu o usava, como se fosse possível desejar algo que já se tinha, ou que se pensava ter. Ela chegou 20 minutos depois de nós, com um sorrisinho de quem sabe que não precisa se apressar. Vestida em vermelho, claro, sempre vermelho. Como se quisesse que o mundo soubesse que estava sangrando alguém mesmo antes de cortar. Meu marido não tirou os olhos do cardápio quando ela se aproximou, mas eu vi seus dedos tremendo ao redor do garfo. Ele sempre foi péssimo em esconder as coisas, exceto de si mesmo. Feliz aniversário, querida. Ela disse, e a palavra querida saiu como uma faca sendo passada na manteiga. Que lindo este lugar. Eu não respondi. Só ajustei o colar, aquele que ele me deu no primeiro ano de casamento, quando ainda acreditávamos que joias poderiam selar algo. O jantar seguiu como um funeral elegante. Pratos sendo servidos, garrafas esvaziadas, sorrisos que não chegavam aos olhos. Até que, no momento em que o garçom serviu o vinho tinto, um bordô caro demais para uma noite tão barata, ele aconteceu. Um movimento brusco, um cotovelo no ar, e o líquido escuro se derramou sobre o meu colo como uma maldição. A seda absorveu tudo imediatamente, manchando-se como se sempre soubesse que aquilo ia acontecer. Meu Deus, desculpa, amor, ele disse, mas não havia desculpa nenhuma naquele tom. Só alívio. Como se finalmente tivesse encontrado uma maneira de me sujar sem precisar tocar. Eu não chorei. Só olhei para a mancha se espalhando devagar, como se tivesse todo o tempo do mundo para me destruir. Você fez de propósito, falei, baixo demais para os outros mesas ouvirem, mas alto o suficiente para que ela soubesse que eu sabia. Foi então que ele perdeu o controle. Não como um homem envergonhado, mas como um animal acossado. Pelo amor de Deus, para com isso. Sua voz estourou, as veias no pescoço saltando como cordas prestes a arrebentar. Sempre exagerando tudo, sempre fazendo cena. Eu me levantei. O vestido grudado na pele, o vinho escorrendo como lágrimas que eu me recusava a derramar. Cena? Ri e o som saiu cortante como o vidro se quebrando. Você acha que isso é cena? Ele se levantou tão rápido que a cadeira caiu. Os olhos dela brilharam finalmente o espetáculo que ela queria. Senta. Agora, ele sibilou, os dedos se fechando em punhos. Mas eu não sentei. E foi quando ele fez o que sempre faz quando perde, quebrou algo. Dessa vez foi a taça contra a parede, os cacos voando como estrelas cadentes em câmera lenta. Os garçons vieram correndo, os outros clientes viraram o rosto, mas ela só sorriu, satisfeita, como se tivesse ganhado algo. Talvez tenha ganhado. Eu peguei minha bolsa, passei por eles sem tocar em ninguém, e saí. O ar da noite estava frio, mas não tanto quanto o silêncio que ele deixou cair sobre a mesa quando percebeu que dessa vez eu não voltaria. A porta do restaurante se fechou atrás de mim com um clique surdo, como um ponto final. Não olhei para trás. Sabia que ele estaria parado ali, entre os cacos e os olhares furtivos, com a respiração pesada e as mãos ainda trêmulas. Talvez ela estivesse ao lado dele, passando os dedos pelos cabelos dele como se fosse um animal ferido, sussurrando coisas que só ele podia ouvir. O táxi já me esperava na calçada, o motorista com o rosto iluminado pela tela do celular. Entrei sem pressa, como se estivesse voltando de um jantar qualquer, e não de um funeral em vida. O carro arrancou antes que eu desse o endereço. Para onde? O motorista perguntou, ajustando o retrovisor. Qualquer lugar que não seja aqui. Ele riu, achando que era piada. Não era. O celular vibrou no fundo da bolsa. Não precisei olhar para saber quem era. A primeira mensagem chegaria em 10 minutos, cheia de desculpas mal escritas e promessas vazias. A segunda, 1 hora depois, seria mais curta, mais cruel. Você vai voltar. Sempre volta. Mas dessa vez não. O táxi dobrou a esquina e o restaurante desapareceu de vista. Pela primeira vez em anos, não senti o peso da culpa me puxando de volta. Em vez disso havia algo novo no peito, uma coisa leve e perigosa, como um pássaro com as asas quebradas aprendendo a voar outra vez. O motorista ligou o rádio. Uma música antiga de antes de tudo isso, antes dele, antes dela. Fechei os olhos e deixei o som me levar. Longe, sempre mais longe.